Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Hoje estamos nos dirigindo para o terceiro dia desta corrente de orações e jejuns. Um tema muito lindo. Eu posso dizer que fomos agraciados pelo amor e o poder divino do nosso Deus, o melhor. E começamos agora no dia 4. Foi extremamente impactante. Pessoas ficaram extremamente tocadas pelo poder do Espírito Santo e foram ótimos testemunhos, pessoas chorando, pessoas que estavam desenganadas com as promessas de Deus, estavam envolvidas com o mundo, estavam totalmente atraídas pelo poder do mal, e de repente Deus tocou, me tocou aqui para fazer uma oração, e um projeto há muito tempo não fazia essas correntes de orações, e foi extremamente gratificante, porque ele disse: o melhor, eu quero te dar o melhor. E começamos no dia 4, ontem foi o segundo dia. No dia 5 foi também extremamente tocante no que diz respeito ao agir, ao pensar, ao perdoar, a entender que nada é feito aqui para o homem, nem para a mulher, nem para as pessoas, e sim para Deus. Temos que buscar as coisas do alto e não aqui na terra, porque Jesus está sentado ao lado do Pai, e ele está sinalizando, ele está fazendo com que a gente incline ao amor de Deus, e está sendo claro essas correntes de orações, porque está sendo direcionado que Deus quer dar o melhor para nós. Ele não quer nada em troca, ele quer apenas o nosso amor, a nossa fidelidade, o nosso respeito. Ele quer que exaltemos todas as vezes, não só em momentos bons, mas nos ruins, para se provar a nossa fé. E hoje estamos indo para o terceiro dia. São 28 dias dessas correntes de orações, faltam 25. No meio do percurso iremos fazer um jejum para nos conectarmos cada vez mais com o reino do céu. E o tema de hoje, iremos meditar sobre a parábola do juiz iníquo, porque Deus se faz presente. E o conteúdo desta noite é: como começar a viver com uma consciência constante, interminável, da presença de Deus? Você começa a desenvolver o hábito de constante comunicação com Deus através da oração. Neste momento, o reino do céu está direcionado aos irmãos, às vidas que estão seguindo o projeto, que estão vinculadas a esta corrente de oração, porque estão parando tudo que estão fazendo neste exato momento e prestando atenção na palavra que Deus direciona. Neste exato momento, meu irmão, você vai se desconectar do mundo, você vai fechar os seus olhos e você vai pedir para Deus, para Deus tocar na sua ferida, tocar na sua cicatriz, porque ele está nos inclinando para o caminho reto, o correto, o caminho da perfeição, não da perdição. Esquece a coisa do mundo. O mundo te oferece uma felicidade momentânea, uma felicidade de um dia. Um dia você vira o rei da cocada preta e no outro você fica triste, de cabeça baixa, lamentando, olhando para trás, lembrando de relacionamentos que já não darão mais certo, e você insiste, e Deus diz: para tudo, eu quero cuidar da sua vida. Vamos ouvir o louvor e voltaremos com a meditação. Amém. Graças a Deus. Este caminho eu não voltarei. Tua palavra sempre levarei, porque eu fui escolhido por ti.
quero te servir. E nos lugares por onde eu passar, tuas sementes eu vou semear. Não importa o que acontecer, teu evangelho vou pregar. A minha voz será tua voz, as minhas mãos serão tuas mãos. Por onde quer que eu vá, onde tu me mandar, ali estarei. A minha voz será tuas mãos. Por onde quer que eu vá, onde tu me mandar, ali estarei. Eis-me aqui.
as minhas mãos serão tuas mãos. Graças a Deus, graças a Deus. Amados irmãos e irmãs, hoje estamos no terceiro dia desta corrente de orações e jejuns. O tema muito lindo que me fez ir na rua e mandar fazer, estampar uma camisa escrito O Melhor. Começo o conteúdo de hoje com a seguinte reflexão: como começar a viver com uma consciência constante e interminável da presença de Deus? Você começa a desenvolver o hábito de constante comunicação com Deus através da oração. Tudo começa na oração. Eu peço que todos prestem atenção, porque Deus falará fortemente ao seu coração, às suas atitudes, ao seu jeito de pensar. Iremos hoje meditar no livro de Lucas, capítulo 18, versículo de 1 a 8. A parábola do juiz iníquo. Disse-lhe Jesus uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. Percebam como estamos começando este terceiro dia meditando no livro de Lucas, capítulo 18, no versículo 1. Disse-lhes Jesus uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. Havia uma certa cidade um juiz que não temia Deus, nem respeitava homem algum. Havia também naquela mesma cidade uma viúva que vinha ter com ele, dizendo: julga a minha causa contra o meu adversário. Ele, por algum tempo, não quis a atender, mas depois disse consigo: bem,
que eu não temo a Deus, nem respeito homem algum. Todavia, como esta viúva me importuna, julgarei a sua causa, para não suceder que, por fim, venha a molestar-me. Então disse o Senhor: considerai no que diz este juiz iníquo. Não fará Deus justiça aos seus escolhidos, que a ele chamam dia e noite. Embora pareça demorado em defendê-los, digo-vos que, depressa, lhe fará justiça. Contudo, quando vier o Filho do Homem, achará porventura fé na terra? Meu amado, minha amada, meu irmão, minha irmã, meu amigo e minha amiga, disse-lhe Jesus uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. O que eu chamo a atenção aqui para você, meu irmão, minha irmã, é que por maior que seja a adversidade, por maior que seja o problema, por maior que seja a sua dor, por maior que seja o seu sofrimento, nunca, mas nunca pare de orar. Nunca esmoreça. Nunca, jamais. A oração é um tema constante que também sempre destaca as pessoas marginalizadas. Meu irmão, a oração é um tema constante que também sempre destaca as pessoas marginalizadas. Perdão. Neste capítulo, o enfoque está em uma mulher viúva e em um publicano, nas crianças e um cego. A mulher é um modelo de oração persistente, necessária na vida cristã e na obra que o projeto aqui faz. O que eu chamo a atenção nesse exato momento é que, por maior que seja a sua dificuldade, meu irmão, minha irmã, não pare de orar. Jamais. Vão ter situações que irão fazer com que você se incline a não orar. A desconfiança, a descrença, irá aparecer alguém do mundo tentando corromper a sua carne. Lembre-se que no tema de ontem falamos incisivamente que pedimos que seja feita a vontade do Pai. O nosso alvo tem que estar focado no alto, no céu. E hoje, no terceiro dia, iniciando essa parábola que Jesus contou, que sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. Você vai parar neste exato momento para refletir o quanto você desperdiçou o tempo para a vida mundana e deixou de orar a Deus. E aqui retrata uma viúva persistente num modelo de oração. Olha o que ela dizia: julga minha causa contra o meu adversário. E ele, que não acredita bem, né? Não teme a Deus, nem respeita homem algum. Todavia, como esta viúva vinha o importunando, julgou a sua causa para que não se sucedesse que, por fim, venha a molestar. Meu irmão, minha irmã, aquela viúva hoje, colocando nos dias de hoje, é você na sua causa, na sua dor. Quantas vezes vocês estão aí pedindo socorro? Eu me deparo por tantas situações diariamente, que
pessoas que estão aí endividadas, com o nome negativado, não conseguem ter venda, não conseguem arrumar emprego, pedindo socorro dia e noite, e acha que Deus não está a seu favor. E não acha que Deus está a seu favor. Jesus afirma a vocês que Ele julgará a favor do seu povo e fará isso bem depressa. Mas quando o Filho do Homem vier, será que vai encontrar fé na terra? Porque o nosso problema, meu amado, minha amada, é a nossa fé. A gente está ali, faz oração, pede socorro, mas a gente duvida da nossa fé. Nós temos um péssimo hábito de colocar sempre a culpa em Deus pelos nossos fracassos, pelos nossos insucessos, mas Deus, Ele quer te dar oportunidade e você tem que provar a sua fé. O seu socorro tem que ser um socorro sincero, honesto, simples. Não é pedir o mundo, mas saber que peça o necessário e que seja feita a vontade do Pai. Não é eu quero um carro, eu quero dinheiro, eu quero uma casa, eu quero voar, eu quero viajar. Não é isso. Amado, isso é uma coisa séria, a oração. A oração, ela justifica qualquer pecado, justifica o seu pedido. Devemos fazer a nossa parte, pensar no próximo, ter amor próprio, ter amor com o irmão, com a irmã, estar mais presente na festa, reunir a família, orar. Se tem problema em casa, seja o agente de mudança. Deus quer te dar o melhor. Deus não quer te tornar o melhor homem da terra, mas Ele quer te dar o melhor para você honrar, glorificar. Você ser um vencedor, você está no mundo para vencer as batalhas diárias. E você vence, você é incapaz de agradecer. Você acha que tudo tem que ser do seu jeito, mas não é. Lembre-se que essa viúva, ela pediu somente para que fosse feita justiça contra os seus adversários. O que Deus quer que você ore. Ore com bom coração. Tenha mais amor. Deus quer estar perto de você, meu irmão, minha irmã. Deus quer estar próximo. Preste atenção. O que Deus vem falando ao projeto. O projeto transmitindo essa mensagem. Faça nada para o homem. Não peça nada para o homem. Peça para Deus. A nossa força vem do alto. Perdoa quem tem que ser perdoado e peça perdão pelo que cometeu. Siga o alvo. Olhe para frente, não olhe para trás. Esquece as coisas do mundo, esquece a facilidade do mundo, esquece a fornicação, esquece sites pornográficos, esquece querer dar volta no próximo, esquece aquele dinheiro que você emprestou, que a pessoa não vai te dar. Perdoa, porque Deus te dá o dobro. Deus te dá o dobro. Deus quer te dar o melhor. E eu encerro esta reflexão, esta oração, este momento em Lucas 21, capítulo 36. Vigiai, pois, a todo tempo orando, para que possais escapar de todas estas coisas que têm de suceder e estar em pé na presença do Filho do Homem. É Deus falando, meu irmão. É Deus falando. Neste exato momento, Deus julga as suas intenções, o seu pensamento. Não acha que você passa despercebido. Deus sabe de tudo. Deus sabe de tudo. Concentre agora neste exato momento, meu irmão. Curve a cabeça. Vamos agradecer ao nosso Pai o ensinamento de hoje, sabendo que
O nosso socorro está sendo ouvido, está sendo combatido. Mas sabemos que o tempo de Deus é um tempo diferente do nosso. Meu Pai, obrigado pela palavra de hoje. E entendemos que a fé daquela viúva foi persistente ao conseguir o que ela mais queria. E o recado que eu tenho que passar, que eu tento passar neste exato momento é que, por pior que seja o cenário, confie em Deus. Deus se faz presente na sua vida. Vidas estão sendo restabelecidas, caráter moldados, curas, portas de emprego. Você que está aí, que vive numa rotina incansável do seu trabalho, não reclame, agradeça. Você que teve hoje uma discussão com seu marido ou com a sua esposa, pare tudo, peça perdão e diga que acima de tudo e acima de tudo existe um Deus. Você que brigou com seu namorado, você que brigou com seu amigo ou com sua amiga, peça perdão. Você que está aí nessa batalha, todo endividado, não consegue vender, não consegue arrumar emprego, não reclame, agradeça. Por pior que esteja esse cenário, por pior que seja a dificuldade, por pior que seja essa tempestade, Deus está presente na sua vida. O Filho do Homem veio para o mundo para não brincar, veio para realizar. Se você hoje, meu irmão, tem o sopro da vida, agradeça. Ao invés de manhã cedo você acordar e você reclamar, agradeça. Porque são nas batalhas da vida que Deus nos dá a honra de vencer. Neste exato momento, os hospitais estão cheios, os presídios lotados. Por pessoas que se desviaram do alvo de Deus, que perderam a fé, que de tanto pedir socorro, mas pedir errado. E Deus quer te dar uma segunda chance. Hoje temos que focar a nossa consciência, a nossa mente, no que Deus tem nos oferecer. O melhor de Deus está por vir. Muitos aqui começaram a corrente de oração já transformados. Agradeça. É o momento de agradecer. Mais uma vez, pare de chorar, pare de reclamar, meu irmão. Deus está te olhando. Está triste. Peça perdão. Faça diferente. Comece o dia diferente. Abrace todos dentro da sua casa neste exato momento e agradeça. Diga, meu Deus, obrigado pela minha família, obrigado por tudo. Não se esqueça o que Jesus disse. Orar sempre e nunca desanimar. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. Shalom. Glórias a Deus. Amém, amém. Queria aproveitar este momento e agradecer a Deus porque o projeto no dia 7... de outubro de 2016 completará 11 meses de vida. Tantas vidas foram salvas, tantas famílias restabelecidas, tantas portas de emprego, curas e milagres. Eu agradeço a Deus porque Ele se faz presente na vida de muita gente. Oh, aleluia, eu estou completamente arrepiado. O projeto começou no Facebook. Não tínhamos intenção nenhuma, meu Pai. Queríamos ficar ali naquele mundinho de passar só para alimentar algumas pessoas e de repente, oh aleluia, em menos de 2 meses, mais de 10 mil seguidores. E a gente falando que era seguidores e agora há pouco tempo, na oração que foi feita, oh aleluia, o Senhor me disse, eles não são seguidores, são vidas. Temos 45 mil vidas, mais de 45 mil vidas. Estamos no Instagram com mais de 1.070 vidas. No Twitter, oh aleluia, também temos mais de 200 vidas.
Temos a rádio web, para a honra e a glória do Senhor. De todas as dificuldades, o equipamento foi adquirido através de uma doação da irmã de São Paulo. Ela veio até aqui e falou: Deus tocou meu coração e eu preciso ajudar o projeto. Como outras pessoas vieram aqui e ajudam mensalmente o projeto, com doações, com patrocínios. Agradeço também a Deus pela vida das irmãs Thaís, Fabíola e André Luz, porque através dela, elas se encorajaram e estão patrocinando a internet. A internet que eu uso para WhatsApp, para o Facebook, para a rádio, para outras redes sociais. Deus se faz presente na vida dessas pessoas, dessas vidas. E cada vez vidas são mais alcançadas pela palavra genuína que Deus nos alimenta. Aleluia, aleluia, obrigado a cada um. O projeto não tem seguidores, mas tem vidas. E o projeto vem cada vez mais próximo de vocês. Assim seja, assim diz o Senhor. A minha missão é cumprir, é salvar, é levar a palavra até você. Não importa a sua religião, Deus disse, vai lá, leva a minha palavra. E assim eu estou fazendo. E assim eu estou honrando cada vez mais o poder do Espírito Santo. Oh, aleluia, aleluia. Eu sinto fortemente a presença de Deus. Não pare de orar, meu irmão, não pare de orar. Clame, ore. Peça para Deus fazer a vontade dele na sua vida. Deus tocará profundamente. Amém, graças a Deus. Obrigado a cada um de vocês. Amém.